Confiando na tecnologia. Bom, é... ter que Queria, ficar aqui. Eu gostaria né? convidar o professor Arthur Ziviani, que é doutor em sistema informático pela é Universidade de Paris e Sorbonne, é, tecnologista tênue do Laboratório Nacional de Computação Científica, consiste um de profissionais do CNPq, que tem como interesse o trabalho pesquisa, caracterização, modelagem e análise de redes computacionais, bem como ciência de redes. E suas aplicações em contextos multidisciplinares, que em realidade é o principal tema da palestra é. do Arthur. Arthur, muito obrigado por aceitar o convite para participar desse, desse evento. A palavra é sua. Bom. De... Bom, bom dia, bom, obrigado, Tadeu, pelo convite. Desculpa a todos, não pude participar ontem do evento, né? é, mas hoje eu vou ficar o dia todo. É, na verdade, aqui, né, o Tadeu me pediu mais para falar desses trabalhos mais recentes, em andamento, alguns estão bem recentes mesmo sobre aplicações interdisciplinares, ciência de dados. Não, na verdade, não vou falar do que foi feito dentro do 6 me pediu para falar disso. Na verdade, o trabalho que foi feito dentro do 6 é o trabalho do Klaus. O mencionado aqui, agradeço ao Tiago, era meu aluno de doutorado que defendeu em 2016 e implementou aquele módulo lá que o Tiago mencionou de arrancamento. Da... Mas aí eu vou mencionar, do ponto de vista da tese do Klaus, ele na verdade propôs um, uma parte modelagem complexa e aplicou Aqui no contexto do CCN, né, quando ele, enquanto ele foi é, financiado pelo projeto até 2016, se não me engano, na, na primeira fase do, do, do projeto. Bom, é, talvez aqui para dar um contexto, né? Uma é, boa parte de vocês me conhecem, né? Mas eu tenho trabalho sempre trabalhei com redes de computadores, mas nos últimos anos eu tenho progressivamente trabalhado mais com essa parte de análise de redes complexas, grafos, etc., aplicado e dentro do contexto de, de ciência de dados, aplicado a muitos contextos interdisciplinares, e aqui eu vou dar alguns exemplos que o Tadeu me pediu, trazendo alguns números desses projetos que a gente está lidando. Então, eu continuo fazendo umas coisas em redes computadores, mas talvez hoje eu tenha visto mais assim, eu estou fazendo análise de dados, faço em redes computadores, mas também faço em muitas outras áreas. né? É isso que eu vou falar aqui um pouquinho com alguns exemplos mais recentes. Então, aí está. Dentro desse ponto, né, que o meu interesse atual está muito ligado a essa parte de modelagem, análise de redes complexas, é, nesse contexto mais amplo de ciências de dados, tá tão falado ultimamente. Né? É, só uma motivação rapidinho, mas é um ponto-chave aqui. É, realmente, muitas áreas do conhecimento científicas, mais ligadas a empresariais, ou do governo, etc. Aqui eu me botei algumas, botei sempre uma reticência ali, que sempre esqueço algum para ninguém ficar chateado. É, se tem um ponto em comum dessas áreas, todas, cada um tem os seus problemas, né? mas se tem um ponto comum, é o problema de lidar com muitos dados hoje em dia. Né? Todas essas áreas estão gerando muitos dados, e se tem um problema em comum é lidar com esses dados né? e analisá-los. Tem muita gente está nessas áreas fim que tem um monte de dados e não sabe o que fazer com eles, ou como, inclusive, melhor trabalhar na sua própria área é, com os dados que tem. Então, isso tem surgido muito, está super na moda hoje em dia, é um super buzzword, né? Essa coisa de data science, né? Mas a gente vem aqui no LNCC já trabalhando com isso há algum tempo. É, e aí, bom, dentro de algumas linhas de pesquisa, ter um pouquinho, mas gerenciamento de dados, um gerenciamento de grandes volumes de dados, é, análise dos dados em si, análise de complexo onde eu estou mais inserido, né? Vindo com essa. No início. Eu converso que a minha intenção era, eu estava estudando a parte de complexas teorias de complexos, gráficos, com a intenção de aplicar a rede de computadores. Né? Minha intenção era aplicar especificamente a rede de computadores, mas também fui me interessando mais pelo assunto no geral e também isso me permitiu uma inserção aqui no LNCC, inclusive na nossa aposenté multidisciplinar, etc. É, me permitiu uma inserção melhor e aí eu investi mais nisso. Né? Então, partindo daí, aí a gente tem essa abordagem, eu gosto muito daquela figura... Da direita ali, né? É, pegando alguns. Claro, a gente não atua em todas. Ah, não deu certo. A gente não atua em todas as áreas aqui, né? Que mencionadas, mas algumas. Mas a gente tem sempre esse espírito de tentar pegar um cenário de aplicação. Quer dizer, você tem uma área específica, muitas vezes com parceiro dessa área, né? A gente não é especialista nessas áreas, não, nem tem, faz sentido, mas para definir problemas relevantes nessa área que motivem trabalhos nossos, e aí sim motivar a pesquisa básica, a gente, aqui é só uma maneira de expressar, mas a ideia, que eu estou chamando aqui de Aspectos Fundamentais de Análise de Dados em Larga Escala, mas é o que tipicamente vai dar um, talvez um mestrado, um doutorado que no LNCC de modelagem computacional. A parte metodológica, é né, um método computacional, matemático, para lidar com um problema que foi trazido de outra área, isso, por sua vez, pode voltar né, com uma pesquisa aplicada no cenário de aplicação. O que a gente discutindo dentro do grupo e, e, e com alguns outros colegas já começa a aparecer também coisas que se repetem isso que é interessante né se a gente tem essa aqui a é turma de computação dá para falar mas a gente tem essa visão mais abstrata das coisas né? então você começa a ver problemas de outras áreas e na verdade Interagindo com uma outra terceira área, se começa a ver problemas que são com certo nível de abstração muito parecidos. Né? E muitas vezes, soluções para um se aplicam a outros, devido às adaptações, e isso só quem está intermediando entre um mar e outro consegue enxergar com esse certo nível de abstração. Mas foi justamente a partir dessa ideia né, que aí a gente, que em alguns anos, de alguns anos para cá, eu tenho trabalhado mais próximo do Fábio Porto, que é um pesquisador aqui do LNCC, não sei se todo mundo conhece. Ele vem, eu venho da área de redes de computadores, ele vem da área de banco de dados, né? Então ele já vinha da área de banco de dados, caminhando para a gestão de grandes volumes de dados, big data, etc. Eu estava vindo de redes de computadores, análise de redes complexas, etc. Então lá por volta de 2013 a gente começou a interagir mais, vendo justamente nessa ponto de convergência de ciência de dados. Está começando a ser falado internacionalmente né? é como um ponto de... Opa, a gente pode colaborar nisso aí com backgrounds diferentes. Né? E aí foi justamente nesse, nesse seminário de grandes desafios da computação no Brasil, que foi feito no final de 2014, que a gente escreveu esse texto sobre ciência de dados, participamos lá do seminário, do, do, do seminário, isso deu uma base para o que foi a proposta do NCt em ciência de dados, que a gente coordenou a proposta... Aí, bom, fica sempre essa coisa NCt, todo mundo sabe o que aconteceu, né? Alguns foram financiados, outros não foram. A gente ficou naquela categoria de aprovado, mas não financiado. Então eu tenho lá um PDF lindo lá dizendo que eu tenho um selo de qualidade, etc. Então foi tudo que eu recebi, do CNPq. Mas é, é, para a gente, tá, foi muito significativo isso, né? Pode parecer é pouco, então foi muito, foi uma virada, talvez um divisor de águas. Na condução aí que a gente viu essa área realmente ganhando força, né? mas mesmo não sendo bom, financiado diretamente, tendo essa base de estruturada de uma proposta dentro de ciência de dados, isso mudou, por exemplo, a estrutura de atuação aqui no LNCC. A é, ciência de dados, gente aqui no lnc faz planejamento estratégico, por exemplo, como as outras instituições de pesquisa do MCT, hoje, porque ciência de dados é uma área estratégica. Dentro da instituição, por exemplo, pelo INCT ter sido pelo menos reconhecido. Isso viabiliza que a gente peça a bolsa aqui dentro, viabilizou novas propostas de disciplinas na pós-graduação, atraiu mais alunos de pós-graduação nesse contexto interdisciplinar, por exemplo. Então, mesmo não tendo tido financiamento, para a gente aqui foi muito chave de ter uma estruturação da área. né? E virou. Um, um, um atuação em ciência de dados que a gente permitiu que a gente buscasse novos parceiros que agora estão começando. A, a gente está começando a ter, bom, quatro anos depois, passamos por aquele buraco de crise, não sei o quê, agora começando a aparecer oportunidade de projetos nessa área, aí que eu vou falar dos projetos que o Tadeu pediu para mencionar. Com isso também houve uma reestruturação recente aqui no LNCC de grupos de pesquisa, e aí o Fábio já tocava esse grupo Dexel, de Data Extreme Data Lab, mas aí eu me integrei a esse grupo bem recentemente, isso é coisa de dois meses, um mês, sei lá, é, junto com, esse, com o Luiz Gadelha, que também é um pesquisador que vem da área de computação, mas trabalha também muito interdisciplinarmente. A gente se reagrupou aqui dentro do LNCC, né, com um grupo de pesquisa, e aí justamente com essa atração de alunos, um grupo já Está muito bem razoável, quatro pós-docs, oito doutorandos, seis mestrandos trabalhando com diferentes perspectivas. E o que. E aí também é uma coisa interessante, bom, que acaba sendo uma particularidade aqui do LNC, né? esse perfil, mesmo nós três sendo de computação, né? o perfil da equipe é muito variado. Tem gente de computação, mas tem matemático, tem biólogo, tem é, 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 físico lá, que vem de, desse tipo de formação fazendo pós-graduação aqui. Aí a gente tem alguns tópicos de pesquisa, bom, gerenciamento de Big Data, modelagem de dados, algoritmos eficientes para análise de Big Data, ciência de rede, também estou muito envolvido nisso, workflow científico, que é muito a área do Luiz aprendizado de máquina, que é um clássico aí nesse contexto. Né? Só para dar uma ideia, é claro que a gente se mistura nesses né, tópicos de pesquisa, assim como a gente se mistura nas áreas de aplicação. Aí eu queria dar só um exemplo né, de algumas áreas, aí, do grupo todo, a gente não faz tudo, mas aí combinando lá Fábio, eu e... Luiz, o grupo tem sido bem diversificado nessas cooperações. Então, o Fábio, por exemplo, pegar é, é, astronomia ali, ele tem um, um trabalho muito bastante tempo. É, o Línia, agora o Nicolás o, também o, o Fubica tem interagido, nós nos recentemente. Ah, o Fábio tem um, muitos projetos com o Nicolás na atuação junto com o Línia. Problemas da astronomia, de lidar com grandes volumes de dados em astronomia, gerando problemas, na verdade, para gerar métodos matemáticos computacionais para solucionar esses problemas. Então, o Fábio tem orientado mestrados e doutorados, é, em, gerando aqui no LNC mestrados e doutorados, para resolver problemas motivados pela área de astronomia. Bom, saúde pública é uma área que eu e o Fábio temos atuado, eu vou dar alguns exemplos de projeto depois mas em parceria com a Fiocruz, é claro, os especialistas de saúde pública vêm da Fiocruz, evidentemente. Né? É, esse eu vou falar um, alguns projetos. É Ciência do Esporte, aí o Fábio tem uma atuação nisso também. Ele, isso está um pouco parado hoje, mas antes da Olimpíada, né, tinha um projeto grande com o Comitê Olímpico Brasileiro para análise de atletas de alto desempenho. Então, os atletas brasileiros ali que tinham chance de medalha, é, tinham um laboratório para fazer análise de dados desses, desses atletas. De alto desempenho e o Fábio colaborou na parte de análise de dados disso. Né? E aí desenvolveu um sistema para análise integrada de atletas, mas hoje a gente vê com possibilidade de estender, por exemplo, um paciente em saúde pública, por exemplo, né? em saúde, ou recentemente ele foi contactado pelo pessoal da Marinha, interessado no mesmo sistema aplicado, por exemplo, para as tropas de elite da Marinha. Né? Só que eles mergulhador de combate, né? então que é uma exigência fenomenal física, né? é, e aí ter aplicar o mesmo sistema lá, né? isso é uma iniciativa recente que está surgindo. Bom, bioinformática, tem um grupo muito forte de bioinformática aqui no LNCC, é, tem surgido possibilidade de cooperação, é, para mim é também uma experiência nova. Eu comecei a orientar uma menina lá fazendo doutorado em, em bioinformática, mas ela, tá, ela vem de computação, mestrado em computação, mas está fazendo doutorado nessa área de bioinformática. O problema dela é predição de enlaces né, entre objetos, só que os objetos aí são proteínas. Né? Então, fazer a predição de, de interações entre proteínas, no meu ponto de vista, é de complexo, é predição de enlaces. Mas só que as entidades aí são proteínas. É, biodiversidade, eu vou mencionar um projeto disso, apesar da tabulinha azul que tem o meu nome, mas eu orientei, aí também tá fica surgindo o último mestrando que eu orientei aqui no LNCC, é, foi uma novidade total para mim, mas foi um biólogo. Então, foi um, orientar um biólogo foi uma coisa diferente. É, nunca imaginei que eu ia orientar um biólogo na minha vida, mas aí, cinco anos atrás, nunca imaginei isso. Mas é, recentemente, foi, eu vou falar do trabalho dele, para dar um exemplo, né? mas é de novo, foi em parceria, em parceria com o Luiz Gadelha, que já tem uma experiência muito grande de informática na biodiversidade. Eu chamei ele para orientar orientar né, quando o biólogo veio, mas era uma aplicação.